Oi, gente, eu sei que tá um pouco escuro, né? É porque eu tô fazendo experiência de fogueira. Vamos à experiência então? Sim! Do ovo cozido? Do ovo cozido Será da, que vai né? cozinhar? Da Vocês não fogueira. mexeram no fogo não, né? Não! Fica de lado, a gente só jogou palha. Essa é a Folha de negócio bambu. Cadê o bambuzinho que tá comigo? Que bambuzinho? Tá aqui, ó. Segura pra mim. Esse grandão aí não. Gente, aqui, ó. Que tá com água. Não tem problema não. Gente, aqui, ó. Vira a câmera. Manda a parte 2. Tá muito difícil.